é chegada a hora. A próxima linhagem de gêmeos predestinados é iminente. O legado deve ser levado adiante. Devemos nomear os próximos escolhidos. Não mais, irmão. Há muitas eras. Demos início a essa profecia. E cabe apenas a nós dar um fim definitivo a ela. O equilíbrio é insustentável. Devemos permitir que o mais forte vença. Mais do que qualquer um, você sabe. Eles são responsáveis por todos os clãs. Nossa imortalidade depende disso. Nem a luz, nem as trevas devem prevalecer. Toda a existência depende do equilíbrio entre duas forças. Desde os primórdios, os gêmeos da Anunciação são nomeados a cada geração para guiar a troca equivalente. Não cabe a nós quebrar esse elo. Você não tem escolha. Nossas vidas são tão banais quanto as de qualquer mortal. O sacrifício de um dos gêmeos dará fim a tudo. Uma era de sombras se aproxima. Está cometendo um grande erro, meu irmão. Supliquei. Quero apenas enxergar. Mas parece que não sou digna deste feito. Já procurei por todos os caminhos. Acredito que este seja o último. Estou disposta a qualquer coisa para ter o que almejo. Pobre Marta, levante-se. Não se curve perante as forças ocultas. Você já sabe que tudo isso vai além de curandeirismo. É a lei da troca equivalente. Exatamente. A troca equivalente. 6 jarros de sangue, de 6 partos, completando 6 túmulos, em seu parto de número 666. Cada parto do primeiro filho de cada mulher. E sua visão se consagra.
suas tenebrosas almas! Você quebrou o pacto. 5 partos não correspondem à troca. E os gêmeos? Eles estavam no lugar errado e deviam ser devolvidos. Não há volta. Suas fronteiras malditas! Nesta humana sirva de missão a todos. Nunca subestimem ou desafiem o poder das trevas. A troca equivalente é implacável. E acima de tudo, justa. Curvem-se diante do poder da feitiçaria. Curvem-se diante daquelas que dominam as forças ocultas que regem a tudo e a todos. Ninguém será sombra. Tudo que sente se tornará dor e agonia. Junte-se a nós. Ou afastem-se agora, vocês acreditam. A ela é a estrela e a Suzima! Feiticeira, ela que me prometeu a visão. Então assume que participou de rituais e sacrifícios em troca de vossa visão? Sim, fui enganada. Ela e outras me enganaram. Então temos mais pagãs do que imaginamos em nosso meio. Fugiu da doutrina em busca de curandeirismo. Deve morrer como as outras, mas ainda servirá como nosso instrumento de caça. Vamos! Executem a sentença!
morte das Inquisições. Todos aqueles que um dia nos castaram padecerão e terão suas almas aprisionadas em mortos. E para aqueles que forem dignos e estiverem dispostos a pagar o preço, terão abrigo em nosso convívio, tornando-se escravos das forças ocultas. Hora do Horror 2018. Sacrifício!